Hoje estamos aqui na fazenda do nosso amigo Edinho. Fizemos uma fogueira espetacular. Quantos metros que deu, Edinho? 9 metros de altura. Que projeto legal, hein? O braço direito seu, cadê? É o Júnior? Vem cá, Júnior. O que você achou do projeto aí hoje aí? Projeto bacana. Ficou legalzinho, né? Tá bom. Hoje vai rolar um negocinho maneirinho aí? Vai. Vai rolar, né? Aí, Edinho, a festa sua você dedica pra quem hoje? Pro meu filho, né? Isso aí, parabéns, sua filha. Pra nós também, né? Pra nós também que trabalhamos, né? Eu, Isso aí. Né, Júnior? aí. Ô, Júnior, eu tô querendo lá na Bucane com o Edinho. Agora só pra me jogar no Mega Sena, sabe que eu acerto? Fala os números pra nós aí. Até 2 horas não é aberto. Olha lá. 13, Ah, 16, ó, se vocês escutarem esse vídeo aí, depois vocês... 24, Ó, 30, 45, 60. isso. Aquele é meu chefe lá do estado de São Paulo. Acabou com o baú, gostei de conhecer esse homem, hein? Fala o número teu pra nós acertar no Mega Sena. E se eu acertar no Mega Sena, eu vou te dar 100 mil reais pra você. Já pode ligar pra mim na segunda-feira. Fala comigo aqui. Não, vem cá, fala comigo. Fazer o vídeo. Ah, você não gosta de participar de vídeo, não? É porque vai ganhar na Mega Sena agora, aí não quer aparecer, né? Vai ganhar milhões. Olha o galo. Isso aí, gente, ó. Hoje o pau tá torando. Desde 6 da manhã, hein? Ó, fogueirão, hein? Você tá doido?